Não vai cortar comigo, não. Pera aí, rapaz. Ó, ô, galera. Galera, é o seguinte. No final do canal, vi um vídeo do WhatsApp aqui. Os caras fazendo uma disputa de tapa na mão. É isso mesmo. Final do canal, tá querendo tomar minha cerveja. É, de graça, de otário. E você vai ganhar pra mim. Na disputa de tapa. É. Rapaz. Agora sabendo que você pode perder também. Eu não vou perder. Meu querido, você tem mão de bebê. É a minha mãe de bebê. É, a minha mãe ia pra aqui trabalhador, rapaz, pegar enxada, rapaz. E pra trabalhar. Você pegava onde? Na enxada? Pelo sério, você tá correndo, pelo sério. Enxada, picareta. Pelo sério, meu. Eu não pensei que eu tô brincando com você. Ô, galera, é o seguinte. Eu estou disposto a aceitar esse desafio. Você é otário. Agora, ó, seja homem. E paga a cerveja se você perder. Ó, a regra dessa disputa é a seguinte, galera. Ele dá uma tapa na minha mão. Eu dou na... Você dá uma na minha, eu dou uma na... Eu dou uma na dele, ele dá na minha. Quem correr, perde. Tá certo. É. Pera aí. É. Segura aqui, mano. É. Vem, viadinho. É o quê, rapaz? É. Me respeite. Ah! Me respeite. Eu tô quase com o nervoso aqui. Segura aí, Marquinhos. Vá. Valeu, chega pra lá. Tá pegando nós dois, né, Marquinhos? Quem correr primeiro, perde. Quem perder, correr primeiro, perde. Vá. Quem bate primeiro? Eu. Ah. Eu sou o nome do canal, rapaz. Não tire não, e não tire a mão não. Não bota na minha cara. Não tire não, pelo não tire a mão. Não bota na minha cara também não, pelo amor de Deus. Com o nervoso aqui, tá brincando, é? É valendo o que mesmo? É quatro cervejas. Já vê. Rapaz. Vem com seco, seco pra lá. Aê. Tá pegando aí, Marquinhos? Bora, pra bater. Ó. Que... Agora, ó, é sério. Bata forte, porque eu também não vou ter pena. Não tem pena, né? Quem tem pena é galinha, rapaz. Quem tem pena é galinha. É, quem tem pena é galinha. Ó, oh, nada. Vai. Bate, pode bater lá, valendo mesmo. Se bater com um monte de... Vai. Ai. Valeu, bora, vira. Vem, rapaz. Bora. Bora. Vai. Passear. Que rindo de quê? Vai. Ô, oh, meu Deus, uma mulher bate mais forte do que você. É mesmo? Uma mulher bate mais forte, um viado bate mais forte do que você. É, eu não quero mesmo. Vai, bate. Se bora! Se bate assim, olha. Olha, viadinho. Vai. Tá bom, bora. Descansa não, bora. Descansa aí. Bora, bata. Bota a mão, ó, tem como. Não, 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 não. Brincadeira? Olha lá, brincadeira. Fica aí, sendo brincadeira. Você tá apanhando, isso é brincadeira? Eu vou de só. Não, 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 bora, vou te contar agora aqui, ó. É minha vez. Não, é minha vez, cara, meu rapaz. Sem falar. Abaixa mais a mão, seu otário, não, rapaz. Bora, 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 meu filho. Bora, neném. Bora. Bora, vai. Vai. Vai, tapinha. Dói, tapinha, não dói. Bora. Aqui, ó. Vai. Deixa a mão abertinha. Acho que tá na maldade. Bora, meu filho. Correu? Vai correr? Vai correr? Rapaz. Bora! Vai correr? Bora! Correu, né? Vai, bate! Ai, ai, tá pica! Bora, abre a mão! Abre a mão! A maldade é uma maldade mesmo! Segura, abaixa a mão, velho! Vai! Eu corri. Eu perdi. Tá pensando que cachaça é água não do canal? Misericórdia. Larga essa malvada, menino.